46, 47, 47, 48, 48, 49, 49, 50, 50, 51, 51, 52, 52, 53, 53, 54, 54, 55, 55, 56, 56, 57, 57, 58, 58, 59, 59, 60, 60, 61, 61, 62, 62, 63, 63, 64, 64, 65, 65, 66, 66, 67, 67, 68, 68, 69, 69, 70, 70, 70, 70, 71, 71, 72, 72, 73, 73, 74, 74, 75, 75, 76, 76, 77, 77, 78, 78, 79, 79, 80, 80, 81, 81, 82, 82, 83, 83, 84, 84, 85, 85, 86, 86, 87, 87, 88, 88, 89, 89, 90, 90, 91, 91, 92, 92, 93, 93, 94, 94, 95, 95, 96, 96, 97, 97, 98, 98, 99, 99, 100, 100, 101, 101, 102, 102, 103, 103, 104, 104, 105, 105, 106, 106, 107, 107, 108, 108, 109, 109, 110, 110, 111, 109, 112, 111, 112, 112, 112, 113, 113, 114, 114, 115, 115, 116, 116, 117, 117, 118, 118, 119, 119, 120, 120, 121, 121, 122, 122, 123, 123, 124, 124, 125, 125, 126, 126, 127, 127, 128, 128, 129, 129, 130, 130, 131, 131, 132, 132, 133, 133, 134, 134, 135, 135, 136, 136, 137, 137, 138, 138, 139, 139, 140, 140, 141, 141, 142, 142, 143, 143, 144, 144, 145,
145. 146. 146. 147. 147. 148. 148. 149. 149. 150. 150. 151. 151. 152. 152. 153. 153. 154. 154. 155. 155. 156. 156. 157. 157. 158. 158. 159. 159. 160. 160. 161. 61. 162. 164. 165. 165. 166. 166. 167. 167. 168. 168. 169. 169. 170. 170. 171. 171. 172. 172. 173 174 175 176 177 178 179 180 181 182 183 184 185 186 187 188 189 189 190 190 191. 191. 192. 192. 193. 193. 194. 194. 195. 195. 196. 196. 197. 197. 198. 198. 199. 199. 200. 200. 201. 201. 202. 202. 203. 203. 204. 204. 205. 205. 206. 206. 207. 207. 208. 208. 209. 209. 210. 210. 211. 211. 212. 212. 213. 213. 214. 214. 215. 215. 216. 216. 217. 217. 218. 218. 219. 219. 220. 220. 221. 221. 222. 222. 223. 223. 224. 224. 225. 225. 226. 226. 227. 227. 228. 228. 229. 229. 230. 230. 231. 231. 232. 232. 233. 233. 234. 234. 235. 235. 236. 236. 237. 237. 238. 238. 239. 239. 240. 240. 241. 241. 242. 242. 243. 243. 244. 244. 245. 245. 246. 246. 247. 247.
248. 248. 249. 249. 250. 250. 251. 251. 252. 252. 253. 253. 254. 254. 255. 255. 256. 256. 257. 257. 258. 258. 259. 259. 260. 260. 261. 261. 262. 262. 262. 263. Olha, fazem o modelo que eles fizeram. Listen, por que não ajuda um a abrir e o outro a ler? Não. Fizeram isso para fazer mais rápido. Um abre, o outro lê e o outro entrega. Já? Já. Sim.
Madem? Mostra. Madem, um. Madem. P.A.I. P.A.I. Um. Não é preciso. Madem, P.A.I. é o mesmo? Separado. Não é preciso ter o número, só o nome. Depois já não vou contar. Ele está separado. P.T.G. P.T.G. Um. Será que não falei que é preciso para conta? Beijo. Tens que dar mais espaço. P.A.I. Não conheço. P.A.I. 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 P.R.S. P.R.S. Nadina, ajudar vai até abrir. Vai te ajudar a abrir um tragado. Yeah. Madem? Madem? P.A.I. P.A.I. Madem? Madem? P.A.I. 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 A mí no fue nada que me enamore. P.A.I. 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 P.L.G.V. PLGB. P. Partido Luz. Ah, Partido Luz.
Partir de luz. Yeah. Ah, ok. Partir de luz. Bello. Bello. Si no, andiamo a smogare, non proprio. Beh, ahí. Beh, ahí. Madame. Beh, ahí. Pay ahí. Per yes. Pay ahí. Pay ahí. Pay ahí. Pay ahí. Pay ahí. Pay ahí. Madame. Pay ahí. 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 Pay yes. Pay yes. Bless you. Thanks. Pay ahí. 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 Madame. Madame. Pay ahí. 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 Madame. Pay ahí. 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 Madame. Per yes. Pay ahí. Pay ahí. Madame. Pay ahí. Pay ahí. Pay ahí. Pay ahí.
PAE. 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 PTG. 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 PAE. PAE. PTG. PAE. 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 Madame. Madame. PAE. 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 Voto en blanco. Voto en blanco. Uy, le repongo toda esa canción. No, no, no. ¿Qué le dice? Partido luz. No, no, no. Partido luz. No, no, no. Ah, no, no. Ah, ok. PAE. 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 Yo. PAE. PAE. PRS. PRS. PAE. PAE. Madame. Madame. PAE. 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 PRS. PRS. PAE. PAE. PTG. PTG. PAE. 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 Madame. Madame. PAE. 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 Celestina. Madame. Madame. PAE. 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 PAE.
aí. Vê aí. Vê aí. Vê aí. Vê aí. Vê aí. Vê aí. Bonita. Vê aí. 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 Liva de quê? Pé aí. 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 Luz. Partir de luz. Partir de luz. Pé aí. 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 Madem. Madem. Pé aí. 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 PRS. PRS. Pé aí. Pé aí. PRS. PRS. Pé aí. Pé aí. Pé aí. Pé aí. Madem. Madem. Pé aí. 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 PTG. PTG. Isso com o filho do pé aí. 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 Madem. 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 Pé aí. Pé aí. Pé aí. Pé aí. Madem. Madem. Lá na linha. Ali é o que eu chamo de voto.
PRS. No. PRS. PAI. PAI. Es pronto, más, más que así. PAI. PAI. A nós próprios, não, não para contar. Maria? PAI. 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 Madem. Madem. PAI. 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 Madem. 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 PAI. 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 PRS. PRS. PAI. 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 PRS. PRS. PAI. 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 Madem. Madem. PAI. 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 PRS. PRS. PAI. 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 No, eh? PAI. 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 Vai deixar cair. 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 PAI. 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 Madem. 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 PAI. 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 Madem.
Madame. PAE. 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 Madame. Madame. PAE. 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 PRS. PRS. Madame. Madame. PAE. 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 PRS. PRS. PAE. PAE. Madame. Madame. PAE. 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 PTG. PTG. Vite grande. PAE. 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 PTG. PTG. Sí. PAE. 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 PRS. PRS. PAE. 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 PRS. PRS. PAE. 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 PRS. PRS. PAE. PAE. Louche. Louche. PAE. PRS. PRS. Prepasma. Prepasma. Madame. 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 PAE. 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 Na mesa. Va bene, va bene, va bene. Va bene.
Solidaria, hermano, que soy de un chico. Solidaria, yo no puedo. Io lo stesso con io, è verrà guarda. Stai a contarla. Un sapale, so una piccolina quanto si può garantire? Una piccolina. Ma è contenta di dare la fine. Non usa la piccolina, non è. Silêncio agora, vamos a... Partido luz, um. Dois. Partido luz, três. Partido luz, três. Bem. Partido luz. Três, né? Tá escancada. Partido luz, três. PTG. Um. PTG, um. Não, mano, faz isso por volta. Dois. PTG, dois. Eu tô pouquinho agora. PTG, três. PTG, três. PTG, quatro. PTG, quatro. PTG, cinco. PTG, cinco. PTG, seis. PTG. PTG, seis. Seis, quem acaba nessa? Na seis. Uma conta, né? Não, outro bias, não no cu. PRS, um. PRS, um. PTG, três. PRS, dois. PRS, dois. PRS, três. PRS, três. PRS, quatro. PRS, quatro. PRS, cinco. PRS, cinco, cara, cinco. PRS 6, PRS 6, PRS 7, PRS 7, PRS 8, PRS 8, PRS 9, PRS 9, PRS 10, PRS 10, PRS 11, PRS 11, PRS 12, PRS 12, PRS 13. PRS 13. PRS 14. PRS 14. PRS 15. PRS 15. PRS 16. PRS 16. PRS 17. PRS 17. PRS 18. PRS 18. PRS 19. PRS 19. PRS 20. PRS 20. Madem. PRS 20. 20. Madem 1, 20. Vou testar Madem. Madem 1. Madem 2. Madem 2. Madem 3. Madem 3. Madem 4. Madem 4. Madem 5. Madem 5. Madem 6. Madem 6. Madem 7. Madem 7. Madem 8. Madem 8. Madame 9. Madame 9. Madame 10. Madame 10. Madame 11. Madame 11. Madame 12. Madame 12. Madame 13. Madame 13. Madame 14. Madame 14. Madame 15. Madame 15. Madame 16. Madame 16. Madame 17. Madame 17. Madame 18. Madame 18. Madame 19. Madame 19. Madame 20. Madame 20. Madame 21. Madame 21. Madame 22. Madame 22. Madame 23. Madame 23. Madame 24. Madame 24. Madame 25. Madame 25.
Madame 26. Madame 27. Madame 27. Madame 28. Madame 28. Madame 29. Madame 29. Madame 30. Madame 30. Madame 31. Madame 31. Madame 32. Madame 32. Madame 33. Madame 33. Madame 34. Madame 34. Madame 34 na mesa 1. PAI 10, PAI 11, PAI 12, PAI 13, PAI 14, PAI 15, PAI 16. PAI 16. PAI 17. PAI 18. PAI 18. PAI 19. PAI 20. PAI 21. PAI 21. PAI 22. PAI 22. PAI 23. PAI 23. PAI 24. PAI 24. PAI 25. PAI 25. PAI 26. PAI 26. PAI 27. PAI 27. PAI 28. PAI 28. PAI 29. PAI 29. PAI 30. PAI 30. PAI 31. PAI 31. PAI 32. PAI 32. PAI 33. PAI 33. PAI 34. PAI 34. PAI 35. PAI 35. PAI 36. PAI 36. PAI 37. PAI 37. PAI 38. PAI 38. PAI 39. PAI 39. PAI 40. PAI 40. PAI 41. PAI 41. PAI 42. PAI 42. PAI 43. PAI 43. PAI 44. PAI 44. PAI 45. PAI 45. PAI 46. PAI 45. PAI 46. PAI 46. PAI 47. PAI 48. PAI 48. PAI 49. PAI 49. PAI 50. PAI 50. PAI 51. PAI 51. PAI 52. PAI 52. PAI 53. PAI 53. PAI 54. PAI 54. PAI 55. PAI 55. PAI 56. PAI 56. PAI 57. PAI 57. PAI 58. PAI 58. PAI 59. PAI 59. PAI 60. PAI 60. PAI 61. PAI 61. PAI 62. PAI 62. PAI 63. PAI 63. PAI 64. PAI 64. PAI 65. PAI 65. PAI 66. PAI 66. PAI 67. PAI 67. PAI 68. PAI 68. PAI 69. PAI 69. PAI 70. PAI 70. PAI 71. PAI 71. PAI 72. PAI 72. PAI 73. PAI 73. PAI 74. PAI 74. PAI 75. PAI 75. PAI 76. PAI 76. PAI 77.
PA 77. PA 78. PA 78. PA 79. PA 79. PA 80. PA 80. PA 81. PA 81. PA 82. PA 82. PA 83. PA 83. PA 84. PA 84. PA 85. PA 85. PA 86. PA 165,
Pé aí 178, pé aí 179, pé aí 180. Muito obrigado.
Estou aqui para trabalhar. Temos 15, toma 13, PRS toma 2, na mesa 3, PAI toma 232, Madem G15 toma 40, PRS toma 11. Na aqui mesmo mesa, PTG toma 7, Partido Luz toma 1. Mesa 2, PAI Terra Arranca toma 244, Limbo Bus, Madem G15 toma 32, PRS toma 19, PTG toma 5, Partido Luz toma 1, Prepagina toma 3, esse de mesa 2, na mesa 1, PAI, Terra Arranca toma Que resoluções que tem que não acontecem nem momento. Previsões que botam nem momento. Vamos falar previsões que botam nem momento. Ah, não opera. Não opera. Direção superior do partido pronunciar. Só por lutar, mas tudo está indicado como há. E foi uma transformação de vontade para lá. Por isso, cuide, honestamente. Quem acha que podia dizer desenvolvimento concreto e sustentável para Guiné. Foi um desafio. Foi uma festa de democracia. Para além de tudo que podia existir, o povo teve coragem, vai votar contra a fome, contra a guerra, contra o problema, contra a discriminação e contra todo tipo de maranha de dividir. Mas é voto na união, é voto na concórdia, é voto na paz, é voto na desenvolvimento. Estamos na fase final, já? Na fase final, vamos apuramento. Apuramento, né? Gato. Falta só a última mesa. Tudo tem ligado para você. Sabe. Ok, está de parabéns. Enquanto membro do Comitê Central, que está ali também, do Grupo Político, está de parabéns. Claro. Portanto, minha gente, porque essa hora já estava já, eu não saiba já. Permite uma perto, uma mura, uma mura aqui. Ainda tem essa fotografia, diz que tem essa fotografia. Pera, nunca mandou só filmar, não está na sala. Ainda filma?
non appena atta d'appuramento, pulisci finalmente. E Nalina, sì? Chi ha avuto nemmeno? Esige. Non tenne il risultato di voce di mese 1, che non termina con un conto di cada partito. Partito Luz 3, PTG 6, PRS 20, Madem G15 34, Prepasmo 1, PAI, Terra Arranca 253 votos. 250. Votos nulos não tem 3 e voto em branco não tem 1. Assim com sucesso, quem que ganha, Guiné que ganha. Gosto para Barça, outro para trabalho. Ótimo. Okay. 34 Mata, vou falar. Mata. Vou falar aqui. Vitor Gomes era os caras do Palizan e Hermosinho. Era só não deu. Bom, e assim ali Armando Conte Kundali misti a nome testemunha que é que passa. Não fica até essa hora, Lizzy. Como é? Madem Z15 Zacabo. Madem Z15 Zacabo. Bom nome? Eu tenho que vir a cuzela. Vir a câmera para bom. Como é que a gente vê? Eu, lá não. Vitor, Madem Z15 Zacabo. Pera, amigo Armando, ainda não me tenho a conversa, não vou ter a conversa. Ok? E acaba? O que é que houve? Cara, tem informações que houve. Olha, a mim até porque esteve na relação durante o tempo todo. O meu canto era puxado, está na meia-noite. Duas horas, uma hora. Quase uma hora. Mas que que algum tempo a falar, fica relaxada porque conclusão contigo. Diga bem. Madem Z15 já acabou. Já acabou. Ali filho de combatente, né? O cara ali. Não está matéria, terra já na nova. Minha alegria. Boa alegria. Cadê nem que e minha vitória. O que é que na espera, vá? Está feito. Está feito. Li uma coisa de uma, não consegui. Não consegui. Estava não mostrar ao mundo. Pai, terra arranca. Terra arranca. Isso só para a Guiné-Bissau. Está já feito. E na UK, está até mais lá. Esse aqui, uai! Reporta, já como outro. Reporta. Ai, deixa eu ver. Está no outro. Amém. E te repete, gente. Uai, firme. Como é bom, vai? Como é que vai? Então, olha,
Gostaria de parabéns, foi um trabalho. Esse é ata síntese, tudo, né? Você tem tudo ou só esse? É cada voz, né? Doutros meses. Esse é o quê? Hoje é o último mês. Esse de pós, esse de mesa 2. Esse mesa 2. Mas a assembleia de mesa 2, exato. 2, exato. Ok. Olha, portanto, olha. Gostaria na fase final. Cheio de alegria. Espera o resultado lá de baixo, que não tem esperança sim. Também de ser grande. Ah, ok. Entende? Sim, sim, sim. Sim. Essa é irreconfortante. É um trabalho que não tem estado a fazer. E não só. Tá ok. Creio o mínimo que não pude fazer, pai. E não obrigação. O mínimo que não pude fazer. Está bem, está certo, está bem. Tá bem. Tanto, obrigado para tudo. A volta também, eu contribuí também. A nossa turma não junta a mão. Exato. Entende? Ah. Não luta para resgatar no país. É verdade. Tira aqui, primeira coisa. Primeiro objetivo. É verdade. Estamos aí. Essa é a parte final que nona mostrou ali. Muito otimista. Estamos otimistas. Mas eu vou aproveitar a câmara para falar também. Muito obrigado. A capacidade que eu teve para promover tudo no evento. Exatamente. E o que eu teve outra capacidade ainda, por detrás, para mostrar a resiliência como um cidadão guinense. Exato. Eu teve ainda a capacidade de apresentar tudo que outros partidos políticos desse tempo. É verdade. Ele foi um espaço de fair play, um espaço de amizade, festa de democracia. Bom, é um trabalho incansável e louva. Eu vou obrigado por continuar a trabalhar de forma em prol da comunidade guinense. A nosso turno não está agradecido de uma forma simpática, amável, para poder transmitir que vontade de Verdade. De uma forma transversal. Muito obrigado. Muitíssimo obrigado. De botar trabalho, que tem tendências, claro, mas vou estar fazendo de uma forma transparente, de todas as oportunidades. Tá bom, tá bom. Para mim, não falar com a Nagra, se tudo a gente escrever ali, ali se acorda ali, e como é, depois de tudo, custou, mas foi, né? Valeu a pena, é sacrifício. Só para ser personal. Significa como a UK. E de nosso pai, que até ele pensa assim. Ele é essencial, ele vota também. Ele vota também. Infelizmente, manga e gente, bom, quer saber? Canto gente que vota, que vota, por essência, mas que também vota. E calque, vou lembrar calque, chama-te. Mais ou menos, no último nome é mais pequenino. É mais pequenino, sim. E lotado para 76, 60 votados. Okay. É capaz, sim. Yeah. Mas ainda se garante, demais. Ótimo. Ótimo. Por rever na paz. Ah. Tanto, olha. A Lélis Lee, Adama Diallo, e chefe da equipa, o Bim Pali, e por textura e correspondente. Aliás, esses como. Deneta, Deneta, ela mandou força. Então, tudo está já. Senhoras e senhores, não era para término, é? Quer.